galera, beleza? Eu sou o Robson Mendes e esse é mais um vídeo do canal, né, mano? E hoje mais um treinão de motocross. Só que, galera, a pista gradeou, mano, com a terra seca. Então nós só tá dando um treininho mesmo. Tem que esperar chover pra ficar filé. Então hoje vai ser só um treininho de leve, mano. Ó, tá foda, tá tenso.
Esse é o tal do mula. Tem muita gente que tem dó do... Caí, molecada. Olha só aí a parada. Tira a thumb aí. Cê é louco, que tombo. Cansei, galera, vacilei na curvinha e passei direto. Mas tá bom, né? Olha o pila. E é isso, vamos subir lá pro pit stop. Nossa, galera do céu, mano. Vocês viram ali, levei um capote. Ó, vou mostrar aqui na moto pra vocês. Aqui, ó. Na, bem na curvinha lá, vocês viram. Ô, pila, já tomei um rola. Aham. Uhum. Não, naquele paredãozinho lá, a frente entrou pra... Ah, eu vi que tá vazado. Fui eu que vazei. Aí, galera, o Pila aí dando treino aqui na pista dele de motocross. Já estamos com as energias esgotadas. Hã? Tá gradeado, né? Gradeadinho. É. No começo tava ruim, mas ficou... Agora tá bom, né? Agora tá top. Tá top, galera, ó. Quem quiser vir, cola aí na pista das torres. Fox, Pila proprietário aí, é nóis. Aí galera, não fez nada na moto. É o nosso piloto oficial. Quem é o piloto oficial? Tá fofinho. Tá bom, né? Vixe. Ó, tô levando um pouco de terra tu embora. Vou até rapar aqui, ó. Ah, lá passou e deitou? É. Ele tá com o GoPro, hein? E é isso, galera. Fala galera, mano. Hoje já é outro dia do treino que vocês viram aí nesse vídeo. Do tombo que eu tomei também. Na verdade foi uma roiagem que minha, da minha parte. Foi um tombinho nada a ver, mano, não fez nada. Só tombei de lá, tava muito cansado mesmo. A pista tava bem seca. Então os bracinhos já não tava aguentando mais, mano. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais um treino de motocross. Tô convocando todos os pilotos, mano. Quem quiser ir andar, cola lá com nós nas pistas das Torres Fox. O proprietário lá é o Pila. Tá chamando todo mundo. E é isso, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Vou pedir pra você, se você não é inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se você tá gostando do tipo de vídeo que eu tô trazendo aqui. E é nóis, falou. Tamo junto.